E nesse momento, já começamos a transmissão do nosso talk show, esperando que a conexão colabore. Eu estou aguardando só mais uns momentinhos, porque esse momentinho de início de talk show geralmente é aquele momento que a gente vai mesmo no embromation. É o tempo que o pessoal vai chegando, vai se acomodando nos nossos bastidores, no nosso auditório, para ir levar nosso papo adiante. Só preciso que a conexão ajude um pouquinho. Acabou de ajudar. Voltamos à normalidade. O nosso talk show, nós já estamos, se salvo engano, na nossa 8ª, 10ª edição. Nós começamos com o Jean Fabra, que foi ex-baterista do Legião Urbana. E de lá para cá, nós tivemos toda semana com entrevistados que sempre trouxeram do literário sua visão sobre o mundo. E sempre contribuíram aqui. Elton, está me ouvindo bem? Eu estou te ouvindo com cortes. Está conseguindo me ouvir, Elton? Estou ouvindo com cortes, né? O áudio está um pouco cortado, assim como a imagem também. Está me ouvindo? Com cortes. Eu estou te ouvindo com cortes. Você está me ouvindo? Você está me ouvindo? Um problema... Oi, está me ouvindo? Só um momentinho. Elton? Oi. Oi. Está ajustando a câmera. Aqui. Estou por aqui. Estou ouvindo. Enquanto isto, vocês não estão vendo, mas eu estou mexendo aqui no sistema para ver se eu consigo ajustar o negócio. Oi, Elton. Consegue me ouvir? Oi. Agora sigo. Mas eu acho que está com uma falha de tempo aí, né? Peraí. Eu estou te ouvindo, tá vindo, o áudio está vindo tremido. Quem sabe faz ao vivo, como diz o... Como diz o... Faustão, aguenta aí, gente, aguenta aí, que nós vamos tentar resolver isso por aqui. Bom, ali está tudo ok. Tá conseguindo me ouvir não, né, Elton? Tô ouvindo. Tá conseguindo me ouvir? Tô. Com alguns pequenos cortes, mas estou ouvindo. Estás me ouvindo, tá, peraí. Tira o fone. Elton, Oi. Vou fazer o seguinte, eu vou te tirar e tu entras de novo, tá bom? Pronto, tirei o fone. Eu vou te tirar do ar, aí você entra de novo, só um momentinho. Ah, tá certo.
Ok, nós estamos tendo um problema apenas de conexão, mas eu já estou tentando resolver aqui. Nós vamos conversar hoje com o Elton Magalhães. Eu, inclusive, já vou fazer uma apresentação prévia aqui, enquanto isso, eu vou mexendo aqui dos nossos programas. O Elton Magalhães é um cordelista que está falando diretamente da Bahia. Talvez a gente tenha tido uma conexão reagindo de forma diferente hoje. O Elton, ele é poeta, cordelista, mestre em literatura e é professor no Instituto Federal Baiano. Ele está entrando aqui com a gente de novo. Vamos ver como é que o sistema reage. Sim. Olha, vocês estão acompanhando hoje. Bora ver, bora ver, bora ver, bora ver. Peraí. Oi, Elton. Oi, Tá escutando? tô sim. Opa, ouvi alguma coisa aí, Elton. Consegui ouvir você mexendo. Eu tô por aqui, tô te ouvindo. Pronto, agora nós conseguimos captar o áudio. Porque nós não Boa. estávamos conseguindo captar o áudio, Elton. Ah, entendi. Mas agora normatizou. Boa. Eu peço a compreensão do pessoal que está online, porque é o seguinte: antes de nós entrarmos, quem já participou aqui do talk show sabe que a gente leva esse tempo ajustando. Às vezes falta 1 minuto, nós ainda estamos ajustando o programa. E então, quem sabe faz ao vivo, como dizia o Faustão. Nós já temos 11 pessoas online e o resto vai chegando conforme nós vamos seguindo com o programa. Eu vou entrar aqui rapidinho. Vou aumentar, ajustar aqui o som só um momentinho, gente. Pronto. A nossa cordelista também, poeta aqui do Pará, Socorro Carvalho, já mandou aqui para a gente um alô. E vamos seguir agora. Oficialmente, eu vou fazer a abertura do nosso talk show. Nosso talk show, como vocês sabem, ele se chama Com Vocês, que é um título que foi proposto por um dos nossos grandes poetas aqui do estado do Pará, que é o poeta Maxi Reis, com quem eu troquei ideias na época que eu ainda estava confabulando para fazer esse talk show. E ele imediatamente me mandou essa vibe do Com Vocês. Eu adotei, gostei na hora e adotei para ser o nome do projeto. Então, toda vez que ele é citado, eu gosto de fazer essa referência sobre o Maxi Reis. O nosso convidado de hoje, ele é baiano, está falando, inclusive, agora diretamente de Salvador, da cidade de Salvador, na Bahia. É poeta, é cordelista, é mestre de literatura e também é professor no Instituto Federal Baiano. E oficialmente, Elton, já te dei boa noite nos bastidores aqui, enquanto a gente estava degustando escargot aqui nos nossos bastidores. Mas eu quero te dar oficialmente boa noite, Elton. Seja bem-vindo. Boa noite, Franz. Eu agradeço a você aí pelo convite, né? Por essa interação virtual aí, a gente não se conhece pessoalmente, né? Nos conhecemos há pouco tempo, na verdade, e isso é muito bacana, né? A gente poder, nesse momento de isolamento social, estar podendo abrir esses espaços públicos, né? Acessíveis aí para estar falando sobre coisa boa, para estar falando sobre cultura. Sobre arte em geral, né? Mais especificamente literatura. Então, agradeço bastante. E boa noite a todo mundo que está aí assistindo também. Daqui eu não consigo acompanhar, é a primeira vez que eu estou usando essa ferramenta, né? Esse aplicativo aí, que o Francis sugeriu, né? E geralmente eu faço lives no Instagram, né? E agora aqui pro Facebook, então, assim, às vezes os amigos são diferentes, então alguns amigos que estiverem por aí, amigos do Facebook que estiverem acompanhando, sintam-se em casa e fiquem em casa.
Elton, eu vou fazer o seguinte: todo comentário que surgir, eu jogo aqui para a tela. Ó. Acabei de jogar um, consegue ler aí? Estou vendo. Socorro, Carvalho. Agora está ótimo o áudio. É, todo comentário que aparecer, à medida que a nossa conversa for fluindo, eu vou jogando aqui para a tela. E aí, Beleza. todos que estiverem no auditório também estão livres para fazer comentários, perguntas, para falar, comentar, participar. Você é o nosso auditório, você está livre. Nós vamos seguir conversando. Em determinados momentos, eu dou uma parada. Se vocês fizerem pergunta para o entrevistado, eu jogo na tela, passo para o entrevistado responder. Tá ok? Elton, vamos começar, meu brother, do começo. Nós que somos escritores, a gente sabe muito bem que no livro, nos nossos livros, a gente tem um texto que a gente chama de texto de orelha. Vou usar como exemplo aqui um livro, O Estatuto das Mangueiras, do Amaury Dantas, aqui da Academia Paraense de Letras. E a gente sempre tem aqui a orelha, onde a gente coloca. Geralmente a nossa mini bio, que é um resumo da nossa história, os fatos mais marcantes, não necessariamente os técnicos, mas também aqueles que nos influenciaram como escritores e tal. Então eu vou te convidar já para começar o nosso bate-papo, trazendo aí para a gente a tua mini bio. Conta aí para a gente de onde você vem, como é a tua história, abre teu coração nessa noite, cordelista. Pronto, eu posso começar com um poema, então, falando um pouquinho Pode. sobre essa minha mini bio. Eu vou Fique à ler, eu vou falar o vontade. poema e depois eu explico aí para vocês mais ou menos. É um poema em cordel, um poema curto de apresentação, que diz assim: sou um poeta do asfalto, mais que afeito ao azedume, citadino, rotineiro. Mediano, por costume, os meus versos são borrados com muita graxa e betume. Respeito e muito admiro o dito puro cordel, versos presos à memória, versos presos ao papel, que voam na voz do homem a sua arte fiel. Também nasci no sertão, de gestação incompleta, na cidade Castro Alves, tão pacata e tão quieta que, como todos já sabem, levo o nome do poeta. Contudo, desde pequeno parti para a capital, cresci em cidade grande, bairro dito marginal, e Salvador se tornou meu habitat natural. Queria ter tino forte como um grande cantador, que ao cantar sua aldeia, prezando pelo primor, protege os traços do homem que vive no interior. Eu também queria ser poeta de interior, que canta como quem fala, sem se esquecer do rigor, que animal chama animar e a flor chama fulô. E de alguma maneira só coisas boas cantar, botar sal na macaxeira, colorir o sabiá, afirmar de peito aberto que o sertão vai virar mar, flertar com uma donzela, trocar verso de paixão, rodear sua janela, corromper o seu irmão para quando dormir com ela, que é o seu pai no conte não. Mas nessa cidade grande, em tudo eu sou maltratado. Desse modo eu faço jus ao que aqui tenho passado, por isso, infelizmente, meu canto é desafinado. Assim é que eu me apresento, desde já me desculpando, dizendo que essa live assim eu vou começando e esses versos fodidos para vocês sigo deixando. Então é isso, né? Como é Eita, que diz? maravilha. Eu escrevi esse poema, né, logo no início, quando eu comecei a escrever literatura de cordel, para falar um pouquinho sobre esse meu lugar como cordelista, né? Eu nasci no interior da Bahia, né, como foi dito aí, na cidade de Castro Alves, que fica a umas 2 horas e meia, mais ou menos, de Salvador, né? A família da minha mãe é toda de lá de Castro Alves. Porém, eu fui para Salvador logo recém-nascido, né? Eu só fui para Castro Alves para nascer, né? Meus pais foram morar em Salvador, se casaram, foram morar em Salvador, então eu vivo em Salvador. Eu fui descobrir esse universo do cordel já tardiamente, apesar do meu avô, né, de lá de Castro Alves, ele flertar um pouco com a cultura popular, né, oral, principalmente o repente, né, deu a escrever alguns repentes e tudo mais, mas não é assim, né, reconhecido como um repentista, mas assim o meu contato realmente com o cordel só veio acontecer já quando eu já estava na universidade. Né, já estava lá com os meus 20 anos, 21 anos, por aí. E então, assim, né, quando eu comecei a escrever o cordel a partir de uma percepção no lugar de professor, né, que eu sou professor, como você já falou aí,
né? Sou professor do Instituto Federal Baiano e já passei por várias esferas da instituição, né? Desde o ensino fundamental ao ensino superior, já dei aula na Universidade Católica da Bahia, né? E tudo mais. Então, assim, na época de cursinho, eu trabalhava com cursinhos pré-vestibulares, eu percebi que o Cordel poderia ser uma ferramenta em sala de aula para ajudar no processo de aprendizado do aluno. Né? Então, os meus primeiros textos em Cordel foram aulas, na verdade, né? Foram textos didáticos, cordéis pedagógicos, né? E depois que eu fui, né, criando uma liberdade maior, né, eu fui me sentindo mais à vontade para poder escrever sobre o que porém, os meus temas geralmente são temas voltados para a cidade, né? Então, por isso que eu escrevi esse texto, porque o cordel, a literatura de cordel, a maioria das pessoas aí deve ter essa noção de que hoje, por mais que o cordel ele abranja, né, enfim, todos os tipos de arte, né, cinema, música, ele dialogue com tudo isso aí e por aí vai, mas o cordel ele tem, né, as suas raízes mesmo no Nordeste. Né, e teve uma função social muito grande no interior, no Nordeste e tudo mais. Então, até hoje, eu vejo muito isso com os meus alunos, quando se fala em literatura de cordel, muitas pessoas pensam que, quando eu digo que eu sou cordelista, por exemplo, as pessoas pensam, acham estranho, né? E quando eu vou apresentar, vou fazer alguma palestra, alguma oficina, alguma escola, as pessoas esperam um senhor de idade, né, com aquela o linguajar da a variante mesmo sertaneja, né, com o ti, o di, né, e as pessoas veem um jovem, né, por enquanto já posso dizer que eu sou jovem, as pessoas veem um jovem, né, com tatuagem, com um sotaque urbano, um sotaque muito soteropolitano, né, de Salvador, e as pessoas estranham a princípio, né, e inclusive nos próprios cordelistas tradicionais, os mais antigos, já passei por experiências de ter contato com alguns deles e haver de fato um estranhamento a princípio, né? Eu tenho isso muito claro com o poeta J. Borges, por exemplo, né? Pernambucano, o mestre da xilogravura no Brasil. Quando eu conheci o J. Borges, ele não acreditou muito na minha escrita, né? Acho que tu vê assim o estereótipo, né? Então eu escrevi esse cordel justamente como essa provocação, para dizer que eu sou um poeta do asfalto, né? Eu sou criado na cidade grande. Eu saí do interior, recém-nascido. Eu tenho raízes com o interior, né? Minha família é de lá, assim como eu tenho raízes com o mar, com a parte litorânea também da Bahia e do Nordeste, né? No momento, por exemplo, eu tô em Maceió, né? A minha companheira mora aqui em Maceió, é professora aqui da UFAL, e eu vim passar a quarentena com ela, então eu tô aqui próximo ao mar. Eu fico nessa relação entre o mar e o sertão e o mar, né? Então eu gostaria de ter dito isso, né, com uma forma de apresentação mesmo, para desmistificar também muito essa ideia de que o poeta cordelista tem que ser aquele caba matuto, né, e dentro de um estereótipo, tem que estar sempre com seu chapéuzinho de couro. Eu tenho meu chapéu de couro, eu uso meu chapéu de couro em algumas situações, em eventos e tudo mais, mas nem sempre é assim que acontece, né? E existe literatura de cordel também nos espaços urbanos, né, em Salvador, Bahia. Existem muitos poetas cordelistas, dos bons, né? Então é isso, né? Foi a minha apresentação, mais ou menos essa. Se você tiver mais alguma dúvida, eu te respondo. Eu ia tocar justamente, Elton, nesse ponto. Cara, quando eu me deparei com o trabalho do Elton, inclusive eu me deparei através da nossa amizade, começou lá no Instagram, eu comecei a verificar os primeiros vídeos do Elton declamando cordel. Eu disse, cara, isso é uma quebra total desse estereótipo, né? Porque as pessoas têm esse estereótipo. Eu te confesso que eu também teve esse impacto para mim ver uma pessoa tão jovem, envolvida com esse mundo do cordel, sendo cordelista, produtor e também militante do cordel e tal. Então, essa quebra de estereótipo é muito interessante para mostrar que o cordel tem espaço também em todas as gerações.
desde as gerações jovens, a geração que também já tem mais idade, mas que trabalha o cordel. Eu achei isso muito legal, Elton. Agora, tu disse agora que a tua teu relacionamento com o cordel começou lá por volta dos 20 anos, por aí. Foi? Aí eu te pergunto o seguinte, no caso, com 20 anos você começou nesse envolvimento de produção, mesmo de se entregar na vida do cordel. Para quem vai começar essa produção de cordel, ele vai ter dificuldade? Como é que é assimilar esse gênero e começar a produzir dentro de cordel? Então, cara, é uma pergunta interessante e complexa ao mesmo tempo, né? Uma pergunta abrangente. Eu fui ter contato, pra você ter uma noção, né? Eu fui ter contato com a literatura de cordel ali por volta dos 21 anos. Porém, eu só comecei a escrever cordel mesmo, acredito que, deixa eu ver, com uns 24 anos, né? Uns 24, 25 anos. Primeiro porque, para além da afinidade que eu encontrei com a arte, é muito pela questão da dificuldade de acesso, né? Dificuldade de acesso. Na universidade, por exemplo, não tive nenhum contato com o texto em cordel, né? Eu sou formado em letras pela Universidade Federal da Bahia. É uma universidade um tanto tradicional no que diz respeito à literatura, pelo menos até a minha época, né? Hoje, eu sei que existem professores mais novos que levam para a escola, para a academia, os estudos culturais, né, que tratam de tema de literatura negra e daí por diante, né, mas na minha época, né, era um universo ainda muito fechado, como se o último grande escritor brasileiro ainda fosse o Guimarães Rosa, né, que eu acho, de fato, né, considero um dos maiores escritores do Brasil, e parece que a literatura brasileira parou por ali, né? Então, o cordel, ele ainda tem esse estereótipo de ser uma literatura menor. Existem explicações para isso e, de certa forma, eu até concordo, né? Pode ser um tema para a gente falar lá na frente, mas o problema maior é a primeira falta de acesso. Hoje tem existido, né, por vários motivos, uma entrada maior da literatura de cordel em todas as esferas, em todos os espaços. Um exemplo disso, né, a gente vê uma figura como o Braulio Bessa, né, que é um cara que tem, enfim, um menino, né, matuto, sertão do Ceará, né, e que hoje ele tem ali, eu não sei ainda, porque eu não sou muito de acompanhar a televisão, né, o canal aberto, mas o Braulio Bessa, uma vez por semana, ele tem ali o seu espaço na televisão para falar poesia, e não simplesmente, não somente poesia, para falar literatura de cordel, né? Então, sem julgar a qualidade poética daquilo tudo mais, mas sim falar sobre espaço. Então, já aconteceu situações comigo, por exemplo, de eu ir para a escola, né? E os meninos, os jovens de hoje, né, quando estão ali sabendo que vai aparecer um cordelista na escola, eles já têm esse olhar de um poeta como algo próximo do Braulio Bessa, né? Então, como eu tenho barba, por exemplo, como eu geralmente uso chapéu, um chapéu parecido com esse seu aí, né, quando eu vou fazer as apresentações e tal, então os meninos já olham assim, já conseguem relacionar a isso, né? Por quê? Porque tem existido uma militância realmente muito grande, né, para que o cordel consiga realmente o seu espaço. Tanto que em 2018 ele se tornou, né, patrimônio imaterial do Brasil, patrimônio cultural do Brasil, né, um conjunto de instituições, né, o IPHAN, né, o Instituto de Patrimônio Histórico do Brasil, junto com a Unesco, inclusive, a Unicef, se juntaram, né, com outras esferas das instituições públicas e transformaram o cordel, né, num patrimônio imaterial. Tem sido imenso, tem sido enormes os números de universidades que têm feito pesquisas a respeito da literatura de cordel, né? Eu mesmo tenho dado apoios assim a muitas, a UNEB aqui, principalmente a Universidade do Estado da Bahia aqui, tem o pessoal do Polo do Santo Antônio de Jesus, né, que tem feito diversos trabalhos trazendo o cordel para a escola, o cordel para a sala de aula. Então, eu acho que hoje o espaço está mais aberto. Quais são as dificuldades? Primeiro é você entender, né, voltando à sua pergunta, né?
Primeiro é você entender o que é literatura de cordel, né? Às vezes as pessoas confundem, as pessoas acham que o cordel é um poema simples e rimado, né? E a partir daí tudo você pode sair rimando e dizendo que isso é cordel e a coisa não funciona bem assim, né? Então é você entender, né, o cordel, e acho que para você entender o que é o cordel e sua estrutura e tudo mais, você tem que ir também um pouco para a história do texto em cordel, né? E a partir daí realmente, né, é lidar com o mundo da, como é que eu digo, com o mundo literário, com o meio literário, né? Que esse também eu considero um problema hoje em dia, né? Existem preconceitos, existem dificuldades que nos são colocadas, né, por questões mesmo de pequenas academias que são formadas, de pequenos grupos que são formados, né? E muitas vezes essas pessoas acabam mantendo ali um certo controle, né, dessa instituição, eu vou usar esse termo aqui, dessa instituição que é a literatura de cordel, mais especificamente, né? Então, às vezes, você vê assim, eventos sendo organizados, sendo feitos e tal, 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 e geralmente são as mesmas pessoas que estão ali participando e tudo mais, né? Mas, assim, eu acho que para quem está começando agora, basta realmente entender, compreender o que é o cordel, estudar sobre o cordel. Assim como uma pessoa que começa a escrever poesia, né, ela precisa entender de poesia, né? Eu digo entender de poesia é entender os movimentos históricos mesmo pelos quais a poesia passou, né? Porque uma poesia há 2 séculos atrás, ela tinha certos traços estéticos, e a poesia de hoje já funciona de outra forma, né? Porque antigamente a regra era o soneto, e porque hoje a regra é o verso livre, né? E tudo mais. Então, assim, eu acho que é uma coisa que eu digo muito com meu pai, que meu pai escreve também, né? Meu pai é um poeta que não se dedica à poesia. É o que eu digo muito, é isso, né? Para qualquer arte, isso não deve ser novidade para ninguém. Para qualquer arte, para você ser competente naquilo, para você ser um grande artista, não basta só você ter o famoso dom, né? A famosa inspiração. Você tem que conhecer, você tem que ter o domínio, né, daquilo ali que você está trabalhando, tá certo? Claro que existem, né, aquelas pessoas super talentosas que conseguem fazer determinado tipo de arte, por exemplo, a música popular. Né? Tem gente que consegue fazer uma música com 7 notas, né? 7 notas maiores, 7 notas menores, e consegue fazer um monte de música, e as músicas estouram, são populares e tudo mais. Só que a qualidade, né, desse material artístico, ela vai se tornar limitada. Então, um cordelista que está começando precisa realmente dominar, conhecer mais e mais, estudar, né? Aquela literatura, aquele tipo de literatura que ela vai tentar produzir ali, e a partir daí experimentar, né? Experimentar e não se preocupar muito com as críticas, né? As críticas, à medida que o tempo vai passando, vão aparecendo críticas mais fundadas, né? Mais fundamentadas, queria dizer mais fundamentadas, e tudo mais, e isso às vezes pode acabar meio que te desanimando, né? Mas eu acho que hoje não, hoje a gente tem as redes sociais, por exemplo, né, que fazem com que, né, a gente, por exemplo, se conheça, né, a gente se conheceu através de redes sociais, que a gente divulgue o nosso trabalho e tudo mais, e a partir daí ir construindo o nosso próprio caminho. Tá? Elton, gostei muito da tua abordagem, eu estava aqui me deliciando com ela, brother. E eu vou até pegar uma deixa para te fazer uma pergunta que vai ser controversa, de polêmica. Deixa eu só citar quem está aqui com a gente. Olha, nós temos Naelson, que comentou ontem, Jorge, Socorro Carvalho, Marcelo Mabel entrou ainda há pouco aqui conosco, nos dando boa noite. Seja bem-vinda, Marcelo. Bem-vinda, Mari Cardoso, professora nossa aqui também. E a nossa secretária de Cultura aqui da minha cidade, Elane Gadelha. A arte primeira, oralidade, cordel é vida, é resistência. Exatamente. Elton, é o seguinte.
falou muito sobre uma questão que, enquanto você estava falando, eu estava reproduzindo aqui no nosso estado, estava vendo o espelho disso aqui no nosso estado. E dentro dos nossos gêneros aqui também, ditos mais populares, por exemplo, do Nordeste, você tem sem dúvida o cordel. Aqui para a Amazônia, eu considero que o nosso gênero, assim, gênero mesmo social, que representa o nosso povo, é mais a lenda. As lendas amazônicas estão para nós, assim como o cordel está para o Nordeste. Mas eu sinto também essa mesma resistência de uma certa classe elitista intelectual com relação ao gênero da lenda amazônica. E pelo que você foi falando, eu também fui entendendo que essa mesma resistência por esses grupos existem. Eu estou errado em pensar assim ou não? Eu acho que não, cara, né? Eu acho que isso aí é a lei natural, né, da humanidade mesmo, né? É tentar ali estar se mantendo, né, dentro do poder de alguma forma, né? Mesmo que, claro, que eu não estou querendo aqui também ser radical, né? Mas é como a gente vê na política, né? Quem está ali dentro daquela situação, quem consegue chegar ali num determinado status, né, acaba querendo se apropriar daquilo ali, né, e para que você consiga socializar isso para outras pessoas, é de uma dificuldade e tudo mais, né. Eu conheço pouco da literatura, né, da Amazônia, inclusive peço até desculpas, né, tudo mais, é uma falha minha mesmo. Mas eu acredito que é isso, né? Quando existem movimentos intelectuais, movimentos artísticos, movimentos políticos, o que quer que seja, né? Acaba se criando ali uma suposta unidade, né? E aquilo ali se torna um ciclo fechado. E é muito difícil, às vezes, você conseguir entrar, né? Para você ter uma noção, por exemplo, falando da minha realidade, que é a literatura na Bahia. A Bahia tem se destacado hoje como a terra das festas literárias, né? Já são mais de 20 festas literárias que existem na Bahia, 20 cidades diferentes, daí por diante, né? Festas muito bonitas, festas muito bem organizadas, né? E eu já tive o privilégio de participar de diversas dessas festas. A mais importante delas, inclusive, que é a Flica, que é a Festa Literária Internacional de Cachoeira. Então, é uma festa internacional, de fato, né? Como é que diz? E acontece na cidade histórica, aqui no Recôncavo Baiano, que é a cidade de Cachoeira e tudo mais. Então, é uma festa bem bonita. E por 3 anos seguidos eu participei dessa festa. Mas não, né, dentro do mainstream, um termo pop, que é realmente através de projetos da Fundação Cultural daqui, que poemas meus foram contemplados, então a gente acaba indo lá fazer o lançamento, ou através de convite, principalmente, né, de convite da Secretaria de Educação, né, que me coloca ali dentro de atividades escolares, atividades pedagógicas. Então, no ano passado, não, em 2018, não é atrasado mesmo, e no ano passado também, né, eu participei de umas 3 ou 4 festas literárias em cada um dos 2 anos. E nenhuma dessas situações que eu me lembre, eu fui chamado, eu fui colocado dentro de uma programação literária, né? Primeiro que para o Cordel entrar é muito difícil. Esse ano, por exemplo, a Flica conseguiu colocou o Braulio Bessa, né? Porque eu acho que é porque é o Braulio Bessa e o Antônio Barreto, que é um grande poeta da Bahia, né? Um mestre, eu considero como um mestre meu, e com todos os méritos, né? Então, assim, como eu estava falando na sua pergunta anterior, aos poucos a gente vai conseguindo, né, conseguindo um pequeno espaço dentro desse meio stream literário, mas por outro lado também, como eu gosto de dizer, a gente vai comendo pelas beiradas, né, porque nessa brincadeira eu vou participando de vários eventos literários, né, não sou de ficar, inclusive é a primeira vez que eu estou falando isso publicamente, é contigo aqui, né, já que o tema desandou para esse caminho. É, mas eu não sou muito de ficar falando sobre isso em redes sociais, nem nada disso, né? Porque eu não sou de ficar fazendo amizades mal intencionadas, sabe? Amizades para conseguir subir uma escada e nem nada disso, não. Eu vou ali sempre pelas beiradas, né? Participando de festas literárias, de eventos, né? Escolas chamando sempre, sempre, sempre.
né? Por baixo, uma vez por mês eu estou em uma escola fazer alguma atividade com literatura de cordel. Então, o caminho para a literatura de cordel acaba meio que sendo, assim, pela educação. Através da educação, porque os educadores, as escolas estão percebendo que a literatura de cordel é uma ferramenta importantíssima nesse processo de letramento dos alunos, e não só disso, no processo de aquisição de leitura mesmo, né, dos alunos criarem uma empatia pela leitura, criarem uma afinidade pela leitura, né, e é isso, né, aquela panela, aquele mainstream literário continua ali se mantendo, continua ali se sustentando, e é isso, a gente, claro que tudo tende a ir mudando, né, com o tempo, com a nossa política mesmo, né, há um tempo atrás a gente estava num contexto completamente diferente do de hoje, né, o novo sempre vem, o novo sempre vem, e aí a resta a gente aguardar para saber o que é que virá aí, né, falando mesmo nos aspectos da cultura e principalmente da literatura de cordel, eu vejo um caminho muito auspicioso aí para o futuro, né, eu vejo uma trajetória bacana para a literatura de cordel, e a gente vai fazendo, né, vai fazendo o nosso, vai mostrando o nosso trabalho, vai escrevendo nossos textos, vai divulgando por aí que as coisas vão acontecendo. E vamos continuar a nossa luta mesmo, Elton, toca o barco daí pelo cordel, nós aqui no Pará também vamos tocando o barco, tanto pelos gêneros que eu considero um pouco mais próximos da construção social aqui nossa, como reflexo da nossa cultura, mas também dessa cultura que a gente vai assimilando. Por exemplo, aqui no Pará, nós temos comunidades nordestinas muito grandes. A minha cidade mesmo tem uma história com o Nordeste muito grande. Sabe, né? Os nordestinos vieram para cá na época da borracha. Então, a gente tem essa cultura nordestina muito forte. É tanto que aqui no Pará, nós temos, como eu te disse nos bastidores, uma academia paraense de letras de cordel. Inclusive, a nossa secretária bem lembrou aqui, eu vou até jogar aqui na tela o comentário dela, que diz o seguinte, ó, o cordel é bastante expressivo na nossa região. Temos aí a Academia Paraense de Literatura de Cordel, saldo em memória ao nosso grande saudoso mestre Cláudio Cardoso. Também a nossa estrela Eliana Barriga. Eliana Barriga é daqui da minha cidade, Elton. A saudosa Simone Mota também era daqui da minha cidade, Adalto, em Santa Maria, além do trabalho maravilhoso de fomento que realiza a literatura da Academia Castelhanense de Letras, da qual eu faço parte também, Liel. Esses todos que citei são a resistência da arte literária. Agradeço a nossa secretária por me fazer lembrar também aqui de todos esses dados. Elton, vamos fazer o seguinte, vamos de cordel? Bora! Bora! Vamos, abraço. Deixa eu ver aqui. Eu vou ler um chamado Martelo Galopado. Né? O Martelo Galopado é uma estrutura, né, para caso alguém aí não conheça, eu gosto de explicar essa didática de professor. Né? É uma estrutura do cordel formada com estrofes de 10 versos. Né? E cada um desses versos tem 10 sílabas, necessariamente. É o chamado Martelo Galopado, e eu escrevi um Galope da Saudade Martelada, né? E eu queria dedicar esse poema a todo mundo que está em casa, né? A todo mundo que está aí cumprindo com rigor, né? Essa quarentena, que já deixou de ser quarentena, já chegamos a sessentena, né? Um período de isolamento social terrível, e com certeza deve bater muita saudade, né? Em todos nós, eu mesmo estou morrendo de saudade da minha terra, morrendo de saudade da Bahia, por mais que eu goste muito de Maceió, mas eu estou dentro de casa, né? não tenho muito o que fazer, então, saudade da Bahia, saudade dos meus pais, saudade dos meus amigos, saudade dos saraus literários, saudade do trabalho dos meus alunos, então, para todo mundo que está sentindo saudade, né, vamos de galope, vou botar o óculos aqui. Diz assim, eu não sei quantas pedras foram postas nas pirâmides pomposas do Egito, eu não sei onde está o manuscrito que desvenda a vida e dá a resposta. Eu não sei se disposto a uma aposta faço bem em minha vida a arriscar. Eu não sei nem ao certo avaliar de que vale um profundo entendimento.
Eu só sei que a saudade é um sentimento de quem sofre com a sina de esperar. Eu não sei quanto pesa um grão de arroz, o volume de um quilo do algodão. Não me importa o vai-vem da inflação, ou se o ovo vem antes ou depois da galinha, nem mesmo quem compôs a mais bela cantiga do Catar. Eu não sei, não quero nem pensar se tem cor ou tamanho o firmamento. Eu só sei que a saudade é um sentimento de quem sofre com a sina de esperar. Do tamanho da Torre de Babel eu não sei, nem se o céu é mesmo azul. Onde fica a cidade de Istambul, se é doce o mel ou mesmo o fel. Se Gregório foi mesmo um menestrel, se eu compus um galope à beira-mar. Se o Messias de fato vai voltar ou se vai se apagar no esquecimento. Eu só sei que a saudade é um sentimento de quem sofre com a sina de esperar. Desconheço quem foi o Saladino e os segredos sagrados de Sumé. Eu não sei nem dançar um arrasta-pé, do meu time eu não sei cantar um hino. E se eu canto é certo, eu desafino. Uma rede de pesca arrastar, não sei como, nem quero imaginar se o dilúvio foi mesmo um grande evento. Eu só sei que a saudade é um sentimento de quem sofre com a sina de esperar. Eu não sei se é verdade ou se é mentira que a ira de Aquiles ganhou fama, se faz bem para a pele usar lama, ou se quem isso faz, certo delira. Se é mais cara a ametista ou a safira, eu não sei, mas pretendo consultar, para quem sabe, meu bem, presentear com um lindo anel de casamento. Eu só sei que a saudade é um sentimento de quem sofre com a sina de esperar. Eu não sei se é mentira ou se é verdade, que era mágica a lira de Orfeu. Nunca li Casimiro de Abreu, desconheço assim sua qualidade. Eu nem sei se é alguma novidade eu compor um martelo e publicar. Eu não sei se alguém pode imaginar Bolsonaro um mito e não jumento. Eu só sei que a saudade é um sentimento de quem sofre com a sina de esperar. Eu não sei se um dia eu saberei sobre as sábias palavras do Corão, do Torá ou da Bíblia. A questão é saber se um dia o astro-rei vai brilhar para todos como lei. Eu não sei se alguém irá notar algo estranho na rima que virá. Caso sim, já valeu todo este tempo. Eu só sei que a saudade é um sentimento de quem sofre com a sina de esperar. É isso aí. Ô, rapaz, tomou tua tubaína hoje? Lá ele. Tomou tua tubaína hoje, antes de vir para cá? Ô, rapaz. Melhor do que cloroquina, né? Olha, Elton. Eu sei que não dá ataque cardíaco, eu sei que não mata. Esse teu cordel foi show. Foi show de bola, show de bola. Legal. E aí ele já adianta a próxima pergunta, que é com relação ao tema. Cordel, parece-me, vai me confirmar ou não, ele trata de qualquer tema. O cordel pode falar sobre praticamente tudo. Diferente, por exemplo, do que essa mesma classe elitista que nós estávamos falando defende para a poesia tradicional, que a poesia tradicional não pode falar de temas ditos efêmeros. Por exemplo, a Regina Duarte, que sai da Secretaria de Cultura e vai para a Cinemateca agradecendo por ter sido rebaixada. Esse é um tema que seria considerado efêmero para a poesia tradicional, por isso não poderia falar. Tinha que falar de algo universal, que transpassasse o tempo, que as pessoas não esquecessem daqui a alguns dias. Já o cordel, não. O cordel pode tratar sobre esse tema e sobre qualquer outro, né? Como é que é essa relação do tema aí do cordel? Em relação à poesia, né? A poesia canônica, a poesia tradicional, eu acho até que as coisas estão mudando, né? Hoje existem demandas, existem certas necessidades que acabam entrando nesse universo da poesia, diferentemente do que acontecia, né, no século retrasado ou em uma parte do século passado. A questão é que realmente a poesia, a literatura de cordel, ela pode, você pode falar sobre qualquer coisa, né? Tem gente que define a literatura de cordel como um gênero dentro da poesia, né? É um gênero específico dentro da poesia, existe a literatura de cordel. Eu não gosto muito de usar esse termo, eu acho que a literatura de cordel é um universo mesmo dentro do que seria a poesia. E existem diversos gêneros textuais, aí falando como professor, né? Existem diversos gêneros textuais que nós podemos trazer para dentro do que a gente considera a estrutura do texto em cordel. Então, se você, né, quer usar uma estrutura como a sextilha, por exemplo, que são as estrofes de seis versos,
né? Seis versos com sete sílabas, você pode escrever uma crônica, um exemplo. Então, eu escrevi um livro, meu primeiro livro, em 2014. Né? 2014, o ano da Copa no país do futebol. Eu ia escrever um folhetinho de cordel, né? Que são aqueles tradicionais folhetos no papel ofício, mas o texto começou a render, porque eu pensei que falar sobre a Copa do Mundo no Brasil, né, em toda aquela loucura política pela qual a gente estava passando, né, desde 2013, com as manifestações, e aí chegando à véspera da Copa, né, e as manifestações se intensificando, com outras propostas, por outros motivos e tudo, mas enfim, então acabou virando um capítulo só para isso. E o meu livro acabou sendo dividido em quatro partes, né, em quatro partes. Fala do país, fala sobre os povos, a mistura dos povos, fala sobre os jogos, o que foi que aconteceu especificamente nos jogos, quem se destacou, quem foi artilheiro, quem bateu o recorde, e até terminar com o trajeto da seleção brasileira. Eu estou dizendo tudo isso aí para falar o quê? Não é que isso aqui é um livro de crônica. É, ele é um livro com mais de 1.000 versos, com mais de 200 estrofes, divididas em quatro capítulos, porém, aqui não há um lirismo, né? Não há um lirismo. Existe um lirismo nesse poema que eu acabei de ler, um martelo, um galope da saudade martelada, né? Eu falo de questões pessoais, eu falo tanto de questões subjetivas, mas num livro como esse aqui, ele continua sendo literatura de cordel, ele tem outra estrutura, né? Mas aqui já é uma crônica, certo? Assim como o outro também, esse aqui é o meu último, foi lançado em 2018, né? É um livro com festas populares da Bahia, é um livro que vem ilustrado, né? E tal, e assim, eu recebi um convite do jornal daqui da Bahia, o Jornal da Bahia, o Jornal Correio, né? Que é o jornal de maior circulação hoje, e eu fui convidado para fazer... Durante o trajeto da Lavagem do Bonfim, que é uma das festas mais importantes daqui do estado, né? Durante o trajeto eu escrevi um texto de cordel contando sobre a festa. Que, ou seja, mais uma vez uma crônica. E aí eu escrevi uma. Aí depois, quando chegou em Iemanjá, eu escrevi outro. Quando chegou no 2 de julho, eu escrevi outro. Quando chegou na festa de Iansã, Santa Bárbara, eu escrevi outro. E acabou virando um livro de crônica também. Né? Aí depois, né, eu fiz um projeto com os alunos. Isso aqui é uma coisa que eu tenho um orgulho imenso. Sala de versos e rimas, que é o quê? Eu fiz um projeto interdisciplinar com outros colegas professores, e a gente, os alunos acabaram escrevendo aulas em cordel, né? Então você vê aqui, por exemplo, aqui é uma aula de matemática, né? Então você vê aí até uns gráficos de conjunto, né, do assunto e tal, e é um texto em cordel explicando os gráficos, explicando fórmulas matemáticas e daí por diante. Então tem aula de história sobre os fenícios, tem aula sobre, inclusive, a própria gramática, né, sobre termos da oração, sujeito, predicado, objeto direto, objeto indireto, tudo isso escrito em cordel, né? Tudo escrito em cordel, porque você mantém ali uma estrutura, né, que é a estrutura mesmo das estrofes de seis sílabas, como o caso das sextilhas, com versos de sete sílabas e tudo mais, e você consegue falar sobre tudo a partir daqui. Né? Você consegue contar uma notícia, né? Como é o caso, né, o cordel serviu como um jornal para o povo do Nordeste, né, durante muito tempo. Eu diria que até mais ou menos o metade do século passado, o cordel, a literatura de cordel, era o jornal do povo do sertão. Não digo das capitais e tudo mais, mas eu digo assim, do sertão mesmo, né, lugares onde dificilmente chegava um jornal. Né, segundo alguns historiadores, muita gente do interior, das entranhas do Nordeste, descobriram, né, souberam da morte do Getúlio Vargas, por exemplo, a princípio, através do texto em cordel. Então, você conta uma notícia, você pode fazer uma denúncia social. Eu estou com um projeto de livro aí, né? Não sei quando e se terminará, mas só com textos falando sobre esse atual desgoverno. Né? Então, são crônicas de um desgoverno. Então, assim, à medida que os absurdos vão acontecendo na esfera pública do Brasil, que não é novidade para ninguém, eu vou fazendo um pequeno texto, né? Às vezes uma estrofe apenas, às vezes eu escrevo mais de 10 estrofes, 20 estrofes. Então, assim, dá para você falar realmente de tudo
a partir das estruturas do cordel, porque não é, inclusive, apenas uma estrutura, né? Existem várias estruturas do cordel e você consegue falar realmente sobre tudo. Piadas, adivinhas, o que é, existem vários cordéis, né, sobre o que é, né, piadas, as histórias de Seu Lunga, né, de personagens cheios de humor, né, ou Seu Lunga como é um sujeito com humor nenhum, né, o sujeito mais mal-humorado do Brasil, e daí por diante. Então, eu acho que isso é uma potencialidade também, né, porque os alunos, e eu falo assim como professor, né, os alunos, inclusive, eles se motivam muito para poderem produzir quando eles percebem essa possibilidade, quando eles percebem que a escrita, né, e a escrita literária, eu não vou nem dizer a escrita poética, porque aí realmente a poesia, para tratar de poesia, a gente teria que ir para outros campos também, avançar um pouco mais, mas para falar da literatura, da escrita literária, é possível sim um adolescente, um jovem, né, escrever, fazer literatura sem precisar ficar preso, né, aos modelos tradicionais, padrões do que se considera até hoje como poesia. É isso, cara. Elton, eu estou tentando jogar agora para a tela, acabei de jogar a capa de dois livros. Um você já falou, eu, quando voltar lá eu quero fazer uma pergunta, mas fala para a gente sobre esse, que também é teu, né? Isso. Então, cara, esse livro aí é o seguinte, Um Enxame de Monólogos, né? Sujeito e Subjetividade na Lírica de Paulo Lenis. Isso aí é a minha dissertação de mestrado, né? Na época eu já estava ali começando a escrever cordel, ou seja, em 2012, mais ou menos, eu estava na metade do mestrado, e só que, enfim, o Paulo Lenis, que é um poeta curitibano, dos grandes, assim, é um cara que eu gosto muito justamente pela, né, por ser um sujeito múltiplo, né, o Paulo Lenis, que era pop, né, ele é pop, é popular, é pop, e erudito ao mesmo tempo, né, tinha um domínio, né, erudito absurdo, né, sobre a literatura clássica, sobre os gregos, né, sobre os latinos, sobre a cultura japonesa, né, sobre o zen, sobre o teatro no, e por aí vai. E além disso também, né, além de fazer poesia, fazia crítica literária, fazia música também, foi parceiro de Caetano Veloso, de Moraes Moreira, né, que ele era compadre, né, era compadre do Moraes Moreira, que se foi recentemente, e então, assim, eu sempre gostei muito da poesia de Paulo Lenis, e resolvi trabalhar com ela no mestrado, e acabou que, quando eu defendi a minha dissertação, eu recebi uma proposta dessa editora aí, que eu não conhecia, né, e não cheguei a pesquisar muito, como eles propuseram eu fazer transformar isso em livro gratuitamente, né, fazer uma edição gratuita, eu acabei aceitando, mas no final das contas, né, eu nem tenho um livro físico, para falar a verdade, né, eu tenho um livro virtual, que na verdade é a minha dissertação mesmo, que foi passada para esse livro aí, né, são situações de outros tempos, né, eu não vou dizer assim que, eu não me arrependo, eu gostei muito desse período da minha vida, né, ainda gosto muito da poesia do Paulo Lenis. É um trabalho honesto, mas, assim, não é daquelas coisas que eu carrego e grito aos quatro cantos, não. Show de bola. E, Elton, eu vou passar aqui para o livro que você citou ainda há pouco, que é o 2014, o ano da Copa no País do Futebol. E eu guardei isso aqui para te fazer uma pergunta de um insight que me deu na hora que eu estava fazendo a pesquisa para esse nosso talk show. E exatamente nesse livro, na história dele, que você, inclusive, já nos contou. Você procurou fazer ali, dando uma intersecção com a crônica para dentro do cordel com relação a esse período. Porque aqui não é apenas o futebol. Ele vai falar sobre todo aquele período. E, rememorando aqui para quem está online com a gente, foi um período muito complicado, mas que também nós observamos, pelo menos nós acreditávamos, eu acreditava, de todo o coração aberto, naquela época, eu acreditava que aquele despertamento que a gente estava assistindo da passeata nas ruas, das pessoas protestando e das pessoas vestindo camisa do Brasil e com patriotismo renascido, tudo isso estava meio misturado ali. Porém,
hoje eu tive esse insight com relação ao teu livro e me recordando daquela época, eu não sei se tu concorda comigo, Elton, mas assim, me deixou muito um sentimento de estranheza com esse período. Por quê? Porque essa galera que hoje é a chamada direita extremista, essa galera que está aí disseminando ódio, essa galera que está aí disseminando um sentimento antidemocrático, essa galera que hoje vai para as ruas cometer o absurdo de pedir a volta de uma ditadura e ainda acrescenta o absurdo de pedir uma ditadura democrática, que eu não sei como é que é isso na cabeça desse pessoal. Mas esse pessoal já estava lá nesses movimentos, né? Não é estranho hoje a gente olhar para esse período e dizer, pareceu tão bonito, mas esse pessoal já estava se alimentando do que parecia ser um despertamento, ele já estava ali meio que se alimentando para hoje querer dar as caras na política. Como é que tu vê essa situação? É estranhíssimo mesmo, né? Você fez uma síntese aí, né, excelente sobre aquele tempo. E, se duvidar, muita gente, e eu até me coloco nesse bolo aí também, até hoje não consegue entender direito o que foi aquilo, né? Eu fui para a rua todas as vezes, em todas as grandes manifestações que aconteceram. Né? E era realmente incrível. Ao mesmo tempo em que a gente via ali, né, eu via pessoas do meu lado, né, artistas da cidade, artistas baianos, artistas com visibilidade, né, eu via intelectuais, professores e tudo mais, assim, ao lado de pessoas que eu conhecia e sabia que tinha, que eram pessoas com posicionamento de direita, né, você via ali perfis completamente diferentes, pessoas com a camisa vermelha, né, as tradicionais camisas vermelhas, né, que representam ainda a esquerda. Né, com pessoas com a camisa verde e amarela, e como você muito bem falou aí, né, a camisa verde e amarela, que despertava um sentimento de patriotismo coletivo, né, e não tinha problema em usar a camisa do Brasil, camisa verde e amarela naquela época, né? Tanto que a capa desse livro, que acho que ainda está aí, né, a capa ela dá uma ideia disso, né, é verde e amarela, e não sei se dá para ver direito aí, mas a minha proposta era que isso é como se fosse um muro. É como se fosse mesmo uma colagem, né, em uma parede, digo, uma colagem mesmo de manifestação. Eu não lembro o nome dessa técnica que o pessoal usa, né, fazer o desenho num papel e joga o papel e picha, né, e picha na parede a partir de uma forma, de um molde. A minha intenção foi essa, com as cores, né, um muro verde musgo, né, com um amarelo, né, com as cores do Brasil e tudo mais. E assim, você falou essas coisas aí, talvez, imagino que você deve ter lido a primeira parte do livro, né, que é o país, e é a parte mais ingênua, eu diria assim, né, e volta e meia eu dou uma lida nesse no livro, principalmente na primeira parte, e eu percebo quando eu fui ingênuo, né, mas por estar realmente assim dentro de uma esperança com aquele momento. Né? Mas assim, ao mesmo tempo que eu estava com a esperança, não estava com a esperança da política, eu estava com a esperança em relação ao brasileiro mesmo, né? Porque eu estava ali, né? Eu via meus alunos ali, e via meus professores, eu via a sociedade toda, o Brasil todo, e mesmo que tivesse gente com más intenções ali, né? Mas eu via aquilo como algo positivo para dar uma resposta. Né? Mesmo que o governo naquela época tenha sido um governo no qual eu votei naquele momento, mas eu também estava indignado com aquele governo. Né? Eu estava indignado com o absurdo que foi o gasto de dinheiro público com a Copa do Mundo. Né? Então, assim, a gente estava ali para ver as obras superfaturadas, né, e tudo mais. Então, a gente estava indo ali realmente assim, com força. O que acontece é que não conseguimos ter uma unidade naquele momento, naquela situação, e certos grupos, né, que hoje a gente já consegue identificar, obviamente, certos grupos acabaram tomando aquilo ali para si, né, e encontraram espaço para isso, né, e hoje não querem mais soltar. É, foi aquela relação que eu estava falando sobre o meio literário também, né? Tem gente que consegue, que conquista ali um território, né? E a partir daí não quer mais, né? Não se abre mais para outras possibilidades, né? Quer viver dentro daquela bolha ali. Então, para não entrar muito nessa questão da política que deixa a gente até meio nervoso, né? Meio triste.
né? Mas é isso, o livro, ele, essa primeira parte trata justamente disso, no momento em que se nós quiser éramos... Se quiser socar uma mesa aí, soca. Se quiser socar não. uma mesa aí, pode socar. Não, precisa não. Eu também me sinto não essa é, revolta rapaz. Também, hoje em dia, olhando. E aí eu vejo Elton, assim, né, que... Diga, fale. Vou jogar aqui Pode na tela agora sim. algumas fotos suas e eu vou Ah, pedir que beleza. você conte para gente a história delas e por que que elas são marcantes na tua vida. Esse aqui, peraí, deixa eu jogar aqui. Esse aqui é o nosso momento fotomemória. É, o negócio é bonito, bem organizado. Vamos começar com essa daí, Elton. Sapeca aí. Essa daí eu te mandei três fotos, né? Eu não lembro exatamente quais foram, não, mas essa daí é uma das mais recentes. Essa daí foi no ano passado, né? Lá para setembro, se eu não me engano, foi outubro do ano passado, aqui mesmo no estado de Alagoas, na cidade de Piranhas, né? Não sei se você conhece, é uma cidade lindíssima, charmosíssima, é uma cidade com pouquíssimos habitantes, e ela fica nas margens do rio. Do Rio São Francisco, do Velho Chico, né? Quando o rio vem grande, né? Cada vez menos, cada vez menor. E tem um amigo meu aqui do estado de Alagoas, um grande, grande, grande poeta, né? Eu falo sempre, as pessoas já acham, né, que rola uma relação platônica, mas não é, não, é porque eu sou muito fã mesmo da poesia de Otávio Cabral. Né, ele é uma lenda do teatro alagoano, né, de mais de 50 anos de teatro, que é professor da Universidade Federal de Alagoas e é um grande poeta, né? Só que a poesia dele, ele é meio envergonhado. E ele com outras pessoas da cidade de Piranhas organizam esse evento que é Vozes do Velho Chico. E é um evento bem bonito, né, no, no na, na numa pousada, se não me engano, é a Pousada Velho Chico também o nome. E, enfim, é uma super produção, né? A gente faz um sarau e tem banda. Então, são artistas nessa edição nós tivemos artistas de Pernambuco, artistas da Bahia e artistas de Alagoas. Eu fui com Lara Couto, que é minha companheira e também é poeta, escritora e atriz também. E aí nós fomos representando a Bahia. E foi bem bonito, foi bem bonito. Nesse momento aí eu estava lendo Martelo alagoano, né? Foi um martelo alagoano, que é a estrutura do cordel que eu fiz para o estado de Alagoas, né? Uma homenagem minha, assim, carinhosa ao estado de Alagoas. Vai lá, a E próxima. essa próxima, roqueiro aí? Cordelista Bom, roqueiro aí, rapaz, fala aí pra então, gente. né? Pois é, isso aí diz muito. Eu tenho uma relação muito grande com o rock, com a música, né? Antes de ser poeta, eu já tive banda de rock e tudo mais. A minha formação inicial, né? Dentro da música e que acabou me levando para a literatura também foi através do rock and roll. E só que saiu um sarau que eu organizava na cidade de Itaberaba. O campus onde eu trabalho, do Instituto Federal Baiano, fica na cidade de Itaberaba, que é na entrada da Chapada Diamantina, né? E eu, né, fiz uma proposta lá para um bar que tem lá, né, chamado Bar Container, de fazer um sarau. É algo inédito na cidade, nunca tinha acontecido nada disso. Né? E a gente propôs fazer uma vez por mês um sarau na cidade, lá dentro do bar, né? Eu queria experimentar essa ideia de fazer um sarau num bar, onde a gente pudesse ficar solto mesmo, pudesse tomar uma mesmo, tomar uma cerveja, ficar ali à vontade e fazer poesia e levar a poesia a um público que não está acostumado também, né? O pessoal do bar geralmente está muito acostumado a ouvir música. E, infelizmente, na maioria dos bares hoje em dia é um determinado tipo de música, é uma música que te leva sempre para o mesmo caminho. Então, foi um ano aí de sarau, né? 11 edições, era cada edição era um tema específico. Esse último aí foi, o tema foi as mulheres, né? Foi no dia de, dia foi 3 dias depois, dia 8, foi dia 11, né? 3 dias depois do Dia Internacional da Mulher, e por aí vai. Essa foto aí agora foi na última Flica, né? A Festa Literária Internacional de Cachoeira aconteceu, que mês foi, meu Deus, não lembro, mas acho que foi setembro de 2019, e eu fui para ler esse poema que eu li aí para vocês, né?
o Galope da Saudade Martelada, que foi contemplado num projeto da FUNCEB, que é a Fundação Cultural aqui do Estado da Bahia, e eles têm um projeto aqui lindíssimo, que é o Grafias Eletrônicas. Então, assim, né, 20 poetas do Estado foram selecionados para ler um poema, né, de mais ou menos um minuto, e esses poemas, eles foram publicizados na TVE, que é a TV educativa daqui, né, a TV pública, a Rádio Educadora FM, né, e além do YouTube da própria FUNCEB. Então, ali foi o nosso lançamento na Flica. Você já viu que eu falo bastante, né? Show de bola! Show de bola! Mas esse tipo que é bom. O apresentador gosta, porque o apresentador fica com menos trabalho. Vou te fazer mais uma pergunta, a gente já está chegando a uma hora de conversa. Quero agradecer aqui, já começamos a caminhar para o nosso fim. Vou jogar aqui na tela um comentário do nosso amigo Jadson Luiz, que diz o seguinte, ó, muito boa entrevista, viva a Academia Paraense de Literatura de Cordel. Viva Cláudio Cardoso, nosso saudoso Cláudio Cardoso, que nos deixou recentemente, deixando uma grande tristeza e saudade no nosso coração, mas que sempre vai ser lembrado aqui como exponencial da nossa literatura e, em especial, da literatura de cordel que ele produzia. Nosso primeiro presidente da Academia, hoje ele vive na história da literatura paraense em sua própria poesia e em nossos corações. Olha aqui, o Marcelo Mabel até fez uma rima aqui, um cordel, rapidinho, enquanto você estava falando, ele disse aqui, ó, eu ia dar resistência a perguntar, mas o poeta se adiantou e começou a falar, já posso me calar e só por a escutar, sem a necessidade de indagar. Já saiu um cordel aqui, Elton. Está inspirado ele. Olha, vou te fazer uma última pergunta aqui, para a gente se encaminhar, eu peço que o pessoal que está online ainda não saia, e depois dessa pergunta, dessa resposta, eu vou sair de cena e deixar aqui um mini sarau para o Elton Magalhães. Ele pode fazer aí dois cordéis seguidos, sem problema nenhum. A pergunta é a seguinte, Elton. Eu li que o advento da internet acabou contribuindo para essa disseminação hoje do cordel, o pessoal de cordel. É tanto que foi através da internet que eu te conheci, através das declamações de cordel no Instagram, no YouTube. Então, parece que a internet hoje é uma grande parceira do cordel. É por aí mesmo esse caminho? Absolutamente, né? No meu caso, principalmente, eu posso dizer isso aí sem titubear, né? Tudo que aconteceu nessa minha curta trajetória, né, humilde trajetória com o cordel até hoje se deu através da internet, né? Tem a ver com aquela questão que a gente estava conversando mais cedo, né? Questões de políticas literárias e tudo mais. E eu posso dizer que eu não dependo disso, não, né? Porque, assim, a gente pega nosso texto, a gente joga na internet e o povo vai dizer, né? O povo diz e o texto, ele ganha proporções absurdas. É, isso já aconteceu com alguns textos meus de eu ir parar na televisão, né, na Globo, por exemplo, né, por causa de um texto em cordel que eu joguei na internet. Né, o texto que eu vou ler, já que eu não sabia que ia rolar esse sarau aí não, mas eu deixei o separado aqui, que é A Chegada de Moraes Moreira no Céu. Né, a gente sabe o Brasil perdeu, né, um dos mais importantes nomes da música brasileira, que foi o mestre Moraes Moreira, e que muita gente não sabe, também era cordelista, né, um grande cordelista, e assim que eu soube da morte de Moraes, né, eu fiquei muito sentido mesmo, assim, porque eu cheguei a conhecer pessoalmente o Moraes, né, eu sou muito amigo do irmão do Moraes Moreira, que é um poeta também, membro da Academia Brasileira de Cordel, meu amigo Zé Walter Pires, e quando eu soube disso, eu fui logo escrever um texto, A Chegada de Moraes Moreira no Céu, né, no mesmo dia da notícia, eu terminei o texto. O texto foi publicado no jornal Correio, né? Um jornal aqui local, e esse texto estourou, viralizou, né? Chegou o momento de ter amigos meus que estavam dizendo que estavam recebendo o texto de lá do Rio de Janeiro. Olha, meu tio do Rio de Janeiro me mandou aqui esse cordel, ah, eu conheço aqui, é meu amigo e tal, né? Um dia aí eu fui lá, botei alguma coisa no YouTube, eu acabei encontrando uma pessoa do Rio de Janeiro que estava lendo esse meu texto,
né? Eu nem eu não conheço a pessoa, nunca, né, nem sabia. E o texto estava lá muito bem lido, inclusive, muito bem recitado no canal do rapaz lá. E tal. Isso, assim, coisa de 3 dias, 4 dias depois, né? Você vê, é a famosa viralização, a viralização do bem, né? E a literatura de cordel é o meio virtual proporciona isso, a literatura de cordel. Porque se você fica fazendo folhetinho, né, e esperando um momento, um evento literário para você poder vender seus folhetos e tal, você tem um alcance de 100, 200 pessoas. Quando você publica um texto seu, né, na internet, você lê um texto desse, uma live como essa, né, ou você posta lá no seu perfil pessoal, joga num... Você tem um alcance de 200 pessoas em 2 horas. Em 3 horas, entendeu? E isso aí toma proporções que você nem imagina. Então, viva a internet, né, nesse sentido, viva o universo virtual por fazer, né, circular dentre tantas coisas, né, coisas ruins, coisas negativas também, mas fazer circular coisas boas, que é a arte, e a arte como um todo, né? Nesse aspecto, Elton, eu quero te parabenizar, porque eu sinto que a gente... é irmão nessa mesma vibe aí, de perceber que a internet hoje nos possibilita meio que quebrar essa norma de que o artista depende visceralmente das grandes mídias, de que a emissora tal lance o holofote sobre o artista. Eu acho que hoje, com criatividade, que é o que eu vejo muito nos teus vídeos aí no Instagram, no YouTube, no Facebook, dá para a gente levar a nossa arte para as pessoas também. Não é possível que a internet tenha apenas o seu lado ruim de servir para interesses escusos políticos. Ela também pode servir para o bem, também pode servir para ser esse canal, essa ponte entre o artista e o leitor. Então, eu quero te parabenizar por isso, viu, Elton? Por você ter essa visão. E eu também te parabenizar por esse seu projeto, né? Por fazer esse link, né? Por exemplo, agradecer a presença do pessoal que está aí, né? Que já é uma outra comunidade, né? Já é a galera de uma região diferente do Brasil, que está conhecendo outros trabalhos, e a gente vai trocando, né? A gente vai interagindo através dessa troca de conhecimento, que é muito bacana, né? Então, assim, esse seu trabalho também é muito bacana e muito bonito. Então, eu quero te parabenizar também desde Valeu. Já. E agradecer. Valeu. E eu vou dizer para o pessoal aí não sair, porque agora nós vamos ter... Deixa eu jogar aqui na tela. Nós vamos ter nosso mini sarau de cordel. Elton, vou deixar o auditório contigo, vou ficar aqui nos bastidores, tá? Pode mandar 1, 2 cordéis seguidos aí. Mas se você quiser fazer suas considerações direto para o pessoal que está assistindo, que já assistiu, que vai assistir, porque esse vídeo vai ficar disponível aí nas nossas timelines, depois que a gente ter que encerrar. Então, fica à vontade, meu mano. O espaço é seu. Então, tá bom. Eu queria te agradecer, primeiramente, né? Mais uma vez. Agradecer a presença de vocês que estão aí. Eu não estou conseguindo acompanhar por aqui quem está aí. Mas agradecer bastante, né? Pela presença, pela atenção. Vou ler um texto, vou ler um poema. Antes disso, né? Só divulgar para vocês aqui, né? Para quem tiver interesse... tem alguns trabalhos meus que estão disponíveis, né, nesse ambiente virtual aí, como a gente estava falando. Eu tenho um blog que é eltonmagalhães.com, tá certo? Então, é fácil de achar, só colocar eltonmagalhães.com. Quem quiser também pode colocar no Google Elton Magalhães Cordel, que vão aparecer, né, várias informações lá e tudo mais, tá? Meu perfil de Instagram... Eu tenho 2, tem o meu pessoal que é Elton Nol Magalhães, né? Elton Ol de Oliveira, né? E Magalhães, Elton Nol Magalhães. E eu tenho um que é só dedicado para textos, para leituras, né? Que é L, né? _ Cordelinsta, né? Cordel com Insta, Instagram, é o Cordelinsta, tá certo? Então fiquem à vontade, né? Sejam bem-vindos aí a esse nosso cantinho aqui, esse nosso universo. Então eu vou terminar esse momento aqui com um texto que ainda não li em nenhuma live, né? Então vou aproveitar essa deixa para fazer essa homenagem ao meu grande mestre, né? Que é o Moraes Moreira, certo? É uma lenda da música popular brasileira e, além disso, um grande, grandíssimo poeta cordelista também. E é a chegada de Moraes Moreira no céu,
Tá? Diz assim: em tempos de pandemia, o mundo respira o mal, mas os grandes da Bahia vão de morte natural para um outro plano fazer um bonito carnaval. Assim foi com o Riachão, que abriu as portas do céu, dizendo samba São Pedro, com seu lencinho e chapéu, ganhando dos seus amigos um merecido troféu. Com samba comendo solto, a multidão foi chegando, Batatinha deu tom, Ederaldo foi somando, e o clã baiano no céu logo foi se amontoando. Raulzito, inebriado, sentou-se para observar, ao lado de Dorival, a baianada chegar, acompanhada do trio de Dodô e de Osmar. A festa estava montada, Santa Dulce abençoando, e o som da guitarra elétrica com os mestres no comando, a chegada de outro mito, o trio ia anunciando. São Pedro saiu da roda para deixar a porta aberta, e nesse exato momento a todos fez um alerta: abram alas para Moraes, que neste plano desperta. Tímido, Moraes foi chegando e no trio já foi subindo, foi pegando o microfone para os seus mestres, sorrindo, disse a todos: salve, salve, veja só que dia lindo. Para manter o ritual, puxou o Pombo Correio, dizendo: sempre sonhei em ver esse bloco cheio, mas cadê meu grande mestre? Por que será que não veio? Certamente ele falava do bruxo João Gilberto, que até mesmo lá no céu mantinha o hábito certo de ficar enclausurado com seu pijama coberto. Mas a comoção foi grande e logo o João chegou, pois Caíme, seu amigo da mesa, se levantou, puxou o João pelo braço e este de pronto aceitou. João Gilberto, que estava calado até o momento, disse: Moraes, você é sim o meu maior rebento, o grande orgulho da raça, recebo meu cumprimento. Acabou chorar e, gente, eu agora sou eterno, fugi do triste Brasil que se tornou um inferno e espero que o céu se mostre em todo lugar fraterno. Deus me faça brasileiro, criador e criatura, nesta terra que é de todos, distante desta amargura, e que os meus que lá ficaram tenham jogo de cintura. Nasci em Tuaçu, lá no sertão da Bahia, terra de todo o encanto, terra de força e magia, sou filho de Dona Anitta, que sempre foi minha guia. Com um baiano aprendi a arte do violão, Tom Zé, o primeiro mestre, deu grande contribuição, pois para mim a Tropicália foi de grande inspiração. Com os amigos Pepeu, Baby, Paulinho e Galvão, tracei uma linda história que levo no coração. Os novos baianos foram, para mim, a grande lição. Segui dando o meu melhor para o carnaval baiano, e aos poucos do trio elétrico a história eu fui mudando, a fubica eu dei a voz e segui me alumbrando. Com o meu irmão mais velho, Zé Walter, o menestrel, aprendi métrica e rima, peguei caneta e papel, e logo fui descobrindo o universo do cordel. Assim fiz minha passagem de cantor para cantador, exaltando meu sertão e esse povo de valor, homenageei os mestres que em vida eu dei valor. O grande artista do século é o nosso rei do Baião. Nesses versos de carinho, exaltei nossa nação através do maioral, nosso mestre Gonzagão. Foi assim que num rompante mestre Lu apareceu com seu fole de 100 baixos e a todo ali deu um presente. A asa branca, o céu todo comoveu. Moraes Moreira, chorando diante da emoção, foi cantando Chame Gente, e assim uma multidão foi pelas nuvens pulando em grande celebração. Tocaram Frevo Mulher, depois Cara e Coração, de Abafo Desafio e Pedaço de Canção, mas o que veio depois explodiu a multidão. Carnaval em cada esquina só não foi mais badalada do que a épica Vassourinha, que deixou embriagada toda uma multidão que estava ali deslumbrada. Riachão também subiu no trio, causando rebu, carregava a cachaçinha meladinha no cagu, e pegando o microfone foi puxando Besta é Tu. Raul, chegado ao caju, sendo de pouca etiqueta, também chegou na fubica e tirou de uma maleta sua gaita para tocar o mistério do planeta. Caim também subiu, preparado para a guerra, levando João no braço, e este é certo, nunca erra, com Moraes então fizeram o samba da minha terra. Depois dessa grande festa e justa recepção, o mestre Moraes, sereno, iniciou um sermão para todos ali presentes. Eis a sua declaração: sigo sendo como posso e mostrando como sou, morri dormindo e assim sei que Deus me abençoou pela vida que vivi, orgulhoso aqui estou. Na minha velha Bahia, quando eu era bem menino, e eu ainda digo mais menino e beduíno com jeito de mercador, preparei singelo hino. Peço a Deus que nesse instante
se compadeça do povo que na terra, isolado, quer viver livre de novo e que essa pandemia deixe de ser um estorvo. Para o povo lá da terra, eu só queria escrever: tudo passa e em breve todos poderão dizer: abra a porta e a janela e vem ver o sol nascer. É isso aí, gente. Essa foi a minha mensagem, essa minha homenagem ao grande mestre Moraes. E, enfim, né, uma mensagem também de esperança para todos nós que estamos em casa aí nesse período de isolamento, né? E que Deus nos proteja e nos ajude para que em breve nós possamos dizer: abra a porta e a janela e viver o sol nascer, como está lá eternizado no clássico, né, Preta Pretinha, do mestre Moraes Moreira e do mestre Galvão. Valeu! Com a graça de Deus, a gente espera aí por esse momento, que eu tenho fé, não vai demorar muito a gente poder dizer: abre essa janela aí, vamos voltar à normalidade, vamos seguir com fé e com esperança nesse momento tão difícil. Olha, eu vou colocar aqui para a gente ir encerrando. Uma criptonieta aí do grande Zé Ramalho, na voz do Zé Cabaleiro. Olha, eu quero agradecer a todo mundo que esteve conosco, acompanhou o programa até este momento, todos que participaram, os que ainda vão assistir esse programa posteriormente na timeline. Quero agradecer, Elton Magalhães, pela tua participação, tua disponibilidade em participar aqui do Talk Show com vocês. Quero desejar toda a felicidade do mundo para a tua carreira, todo o sucesso possível, todos os amigos, toda a vida, tudo de bom que Deus pode oportunizar no trabalho nos apresenta. Tá bom? Muito sucesso na tua carreira, nos teus livros. A gente não se desapega mais, viu? Vamos seguir aí nossas carreiras sempre juntos, acompanhando. E pode ter certeza que a hora que você precisar, nós aqui no Pará estamos de braços abertos aí para a tua literatura. Que Deus te abençoe. Gente, semana que vem, nós vamos entrevistar na terça-feira, aqui no Talk Show, o Oscar Nakasato. Oscar Nakasato ganhou o Prêmio Jabuti em 2012. E na quinta-feira nós vamos entrevistar a Wanda Monteiro, que é uma grande poeta nossa aqui, que todos nós conhecemos muito bem. Então, terça-feira, Oscar Nakasato, aqui no Talk Show. Na quinta-feira, Wanda Monteiro. E hoje, eu e o Elton nos despedimos por aqui, né, Elton? Isso aí. Valeu, galera, mais uma vez. Um abraço para todos. Cuidado por aí, meu mano. Vamos vencer essa daí juntos, tá? Vocês também, valeu.